O ideal, o que que é? Fazer uma refeição antes de carboidrato, que assim já vai estar dando uma porcentagem maior de glicose na corrente sanguínea. Com as bebidas alcoólicas, moderação. Falar que não é para beber nada, impossível, que todo mundo vai tomar alguma coisa, né? Mas tentar ser moderado, não exagerar nas bebidas alcoólicas. Necessitamos de uma quantidade mínima de álcool no organismo, mas do álcool bom, do vinho tinto, seco, tá? Mas tem que ser tudo com moderação. O açúcar, tentar evitar os doces, principalmente preparados com creme de leite, com leite condensado, que contém mais gorduras. Dá preferência a algumas frutas oleaginosas, que também contém açúcar, castanhas, nozes, que vai estar ajudando a suprir a necessidade aí do organismo.